Agora, uma nota de repúdio da Globo aos ataques que o presidente Jair Bolsonaro dirigiu à nossa colega, jornalista Mira Leitão. Mira Leitão nunca participou ou quis participar da luta armada. À época, militante do PCdoB, Miriam atuou em atividades de propaganda. Ela foi presa e torturada, grávida aos 17 anos. Mira Leitão nunca participou ou quis participar da luta armada. Eu disse para ela, olha, Miriam, ela disse para mim, chegou uma RP para você aí, uma rádio patrulha. Para mim, Miriam? Por que para mim? Mira Leitão nunca participou ou quis participar da luta armada. À época, militante do PCdoB, Miriam atuou em atividades de propaganda. Nós temos que fazer uma ação de propaganda armada. Ela foi presa e torturada, grávida, aos 19 anos. Eu disse para ela, olha, Miriam, ela disse para mim, chegou uma RP para você aí. Para mim, Miriam? À época, militante do PCdoB, Miriam atuou em atividades de propaganda. Uma ação de propaganda armada que mobilize o povo, mostrar que é viável tomar em armas. No auge da ditadura de 64, em 1973... Miriam denunciou a tortura perante a primeira auditoria da aeronáutica no Rio, enfrentando todos os riscos que isso representava na época. O João Lopes Salgado, que é ex-militar, treinou todo mundo. Pegou umas balas de hina, era a metralhadora que a gente usava do exército. A gente roubava nas guaritas, aqui no Leblon, entendeu? Era assim. Narrou seu sofrimento aos militares e ao juiz auditor. E esse relato consta dos autos para quem quiser pesquisar. O movimento social de tomada do poder, é isso que nós queríamos, e transformação daqui no socialismo. E que nós não éramos exatamente contra a ditadura, nós éramos contra a ditadura militar, burguesa, mas nós éramos a favor da ditadura do proletariado. Isso ninguém diz, mas tem que dizer, faz parte da nossa história. Ela foi presa e torturada, grávida, aos 19 anos, quando estava detida no 38º Batalhão de Infantaria em Vitória. E fazia as ações, quando tinha tiroteio, mandava ver. A jornalista foi julgada e absolvida de todas as acusações formuladas contra ela pela ditadura. Tanto é que a gente faz o sequestro do embaixador americano, que é a coisa mais audaciosa do que essa, não foi a guerrilha que fez isso. Narrou seu sofrimento aos militares e ao juiz auditor. Nós queríamos uma coisa muito difícil a ser alcançada, que era o socialismo. Então a gente divulgava, a gente fazia panfletagem, divulgava as nossas ideias. E as armas para nos proteger. Agora uma nota de repúdio da Globo aos ataques que o presidente Jair Bolsonaro dirigiu à nossa colega jornalista Mira Leitão. Esses insultos, no passado como agora em sinais trocados, apenas demonstram a maior das virtudes de Miriam como profissional. A independência em relação a governos, sejam de esquerda ou de direita ou de qualquer tipo. A Globo aplaude essa independência, pedra de toque do jornalismo profissional, e se solidariza com Mira Leitão. Nós queríamos uma coisa muito difícil a ser alcançada, que era o socialismo, que era o socialismo. Eu disse para ela, olha, Mira, ela disse para mim, chegou uma RP para você aí, uma rádio patrulha. Era a metralhadora que a gente usava do exército. A gente roubava nas guaritas, aqui no Leblon, entendeu? Tanto é que a gente faz o sequestro do embaixador americano, que é a coisa mais audaciosa do que essa. Quando tinha tiroteio, mandava ver. Uma ação de propaganda armada, e que nós não éramos exatamente contra a ditadura, nós éramos contra a ditadura militar, burguesa, mas nós éramos a favor da ditadura do proletariado. Isso ninguém diz. Mas tem que dizer, faz parte da nossa história. Tudo na Globo é tendencioso e manipulado. Tendencioso e manipulado. Em defesa da verdade histórica e da honra da jornalista Mira Leitão, é preciso dizer com todas as letras que não é a jornalista quem mente.